Oi, gente, como vocês estão? Tudo bem? Sou Tia Sami. Estou aqui com o Teco, a caminho de Arraial do Cabo. Gente, olha. Oi. Eu estou segurando o pé para que ele está quase caindo. A gente está indo para Arraial. Não é no centro, é num lugar mais afastado, mas é Arraial do Cabo. E meus irmãos insistiram muito, a gente está há muito tempo querendo vir, falando eu vou. Aí agora, né, aproveitando que os meninos estão viajando, a gente também veio fazer uma mini viagemzinha aqui com o Pepo. Só que ele fica, olha como é que ele tá aqui em cima de mim, gente. Ele fica aí em cima de mim, vai pra lá, Pepo, senta, ele não senta. E o carro tá abarrotado de coisa, é a caminha dele, a comidinha. É igual um bebezinho, igual uma criança, né, que a gente traz. Então a gente tá indo, eu vou mostrar pra vocês que é um lugar que meu pai tinha uma casa lá perto. E a gente ficava muito naquela lagoa. Só que ficou muito tempo, essa lagoa ficou muito poluída, muito poluída. Mas assim, há uns 10 anos ou 20 anos atrás, começaram a fazer um projeto de limpeza da Lagoa de Araruama. E realmente foi limpa, sabe? Eu vi depois um resultado disso tudo, né? Eu acompanho. E aí ficou limpa, mas mesmo assim a gente nunca mais vê, sabe? Muito tempo. Meu irmão vem, com meus sobrinhos, minha irmã vem. Aí o Pepo fica me empurrando, olha aqui. Pra lá, Pepo. O tempo aqui no Rio está feio, está chuvoso, mas não está frio, está mais ou menos, está a temperatura agradável. Minha irmã já falou que a gente vai comer muito, que ela tá levando bolo, eu tô levando coisa pra fazer pipoca. E lá tem uma pizzaria, então eu mostro aí pra vocês um pedacinho. Eu quero mostrar mesmo, é a lagoa, né? E um projeto que meu irmão tá fazendo aí, que a família inteira tá contaminada de limpar as praias, né? Então, meu irmão começou a limpar as praias e ele mandou fazer umas plaquinhas pra não sujar, né? E ele falou... Sandra, eu vou botar lá, vamos botar lá. E aí eu tô junto com ele, vamos lá. A gente vai colocar as plaquinhas e eu vou mostrar tudo pra vocês. Oi, gente, a gente já chegou aqui em Arraial. Olha, a gente ficou nessa casa aqui, a gente tá aqui nessa casa, né? O Pepinho que tá, olha, todo feliz. A gente botou essa cadeira aqui porque a gente tá com medo de alguém abrir o portão e ele sumir aqui, porque ele tá sem coleira. Aqui é bem grande, olha, tem um quintal, né? E ele pode correr, ó. Pode correr à vontade. Tem piscina também. É. O tempo tá ó, mais ou menos, mas não tá frio não. Também não está ventando muito. Tá bom. Aí a gente vai ficar lá, olha, naquele quarto exclusivo. Tem banheiro, tem piscina. Só que eu quero mostrar pra vocês uma bolinha que meu sobrinho tá jogando pra cima, assim, bem colorida. Vamos ver se a bateria não acabou. É maneira. Olha como é aqui, é um condomínio, né? Ainda em crescimento, tem muitos terrenos, né? Muitas casas ainda em obra. E agora eu vou ver se ainda tem bateria, ele vai jogar e eu vou mostrar pra vocês. Gravando! Na porta. Maravilhosa. Caramba, ela vai muito longe. Vai muito alto também. E vem carro aí. E um carro. Se o carro passar, o Daniel vai jogar de novo. O Daniel já apareceu no vídeo Rafa e Luiz. Agora tá aqui no meu vídeo. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. E a bateria tá fraca. Vamos botar pra carregar e depois quando ela ficar forte de novo a gente grava, né? É. Nós viemos aqui à praia agora à noite. Só pra ver a lagoa, né? Aqui é a lagoa. É a Lagoa de Araruama, mas aqui é uma parte de Arraial do Cabo. Lá, eu não sei onde é, mas acho que é Arraial. E lá, eu acho que é Araruama, Iguaba. Eu acho, eu não tô me localizando direito. Mas olha só que paz, gente. Tem aqui um lugar pra jogar vôlei, olha. Maneiro. E a gente tá ali com meu sobrinho, meu cunhado Gúdio e Pepinho. Silêncio. Se tivesse maior calorzão eu ia entrar, porque eu já botei a mão na água e a água não está gelada, então é uma delícia. Aqui esse ventinho é normal, esse ventinho. Muito bom. Música.
tempo está mais ou menos, mas está bem claro. Pepinho já acordou, já tomou café, já tomei café também. E estamos preparados para quê? Para uma missão que a gente vai fazer na praia. A gente vai dar uma limpada lá. Então, para isso, eu trouxe um pacotão de saquinhos que o supermercado de Guanabara cedeu para mim, para a gente fazer essa ação de tirar lixo da praia. Eu sempre pego lá no mercado. Aqui vou levar a minha água, que é o azulzinho, e a água do Pepo, que é esse rosa. E vamos lá, Pepinho. Vou pegar aqui as coleiras dele, que ele vai com a gente. O Gudjude já tá vindo. Ele já papou. Ué, Pepo! Onde tu tá indo, Pepo? Quer ir na piscina? E eu vou contar com a ajuda da família, né? Que tá aqui também, meu irmão principalmente, que ele mandou fazer até umas plaquinhas maneiras que a gente vai colocar no caminho. Vamos ver se vai funcionar. Já cheguei aqui na praia. Olha só, gente, como é aqui, olha, bem deserto, bem bonito. E por enquanto, aqui tá tudo limpo. Ah, não posso nem elogiar. Já achei um pacote de biscoito no chão, hein? Olha aqui. Aí, você que comeu esse pacotinho, gente, joga o lixo no lixo. O vento sai levando o lixo pro mar, a chuva também. Então, pega teu lixo, joga no lixo. É uma dica. Aqui na beira da praia tem umas lixeiras, tá vendo? Então, esse lixinho aqui, olha, que veio com vento, alguém que largou. O certo é o quê? Jogar no lixo. Lá tem outra lixeira, tá vendo? Olha que placa maneira que eu achei aqui, olha. Condomínio limpo não é o que mais se limpa, e sim o que menos se suja. É isso, gente. É só não sujar, né? Olha aqui que lindo. Olha essa água, como tá cristalina. Olha. Paraíso. Nós resolvemos seguir em frente. E de lá pra cá, sim, a gente vai catando lixo. A gente já catou algumas coisas aqui, olha. Só que a gente tá demorando muito na ida. Já vimos garrafas, muito lixo. A gente vai pegar na volta. Primeira plaquinha já no lugar, ó. Colocamos bem lá em cima, pra ver se ninguém pega. Aqui nós já encontramos vidro. Caco de vidro, perto da praia, com criança, olha. Já peguei outros cacos de vidro, já guardei aqui, joguei aqui no lixo. E aí, vamos continuar, que aqui tem mais. Deixa tudo jogado aqui. Gente, isso aqui é uma reserva ambiental. Isso é uma área de reserva. Tu não pode nem construir nada, nem nada. E aí a pessoa vem pra cá, olha isso, na beira da praia, sabe? E na semana seguinte a pessoa volta aqui com a família pra ficar aqui no meio desse lixo. E a gente tá aqui catando, ó, a gente tá catando. E a gente vai jogar tudo lá no lixo mesmo. Não é aqui lugar de lixo. Olha isso, fazem churrasco aqui e destrói a árvore, queima a árvore. Não é só essa não, tem diversas. Gente, não faz mais isso não, olha aqui. Olha essa árvore também, olha que maldade.
A árvore é um ser vivo, ela precisa de ar, de água, para sobreviver. E aí vem um ser humano, ai, gosto de chamar nome, mas vem um ser humano, pastel, e faz uma coisa dessa, olha aqui. Queima, deixa os fios aqui de plástico. Gente, é muito triste, realmente é triste. Eu fico triste com isso. Eu queria fazer um apelo à Prefeitura de Arraial do Cabo para dar uma passadinha aqui nessa área, né, de reserva ambiental. Essa estrada aqui que chega lá em Arraial, tem os condomínios de luxo lá para trás. E é beirando aqui a estrada, beirando a praia, né? E olha só a quantidade de lixo que a gente tirou só daqui dessa beirinha. Nós já tiramos muito lixo para lá. Então, se passasse aqui um caminhãozinho de vez em quando, alguém da prefeitura, para pegar o lixo, sabe? Para pegar o lixo, né? Ou colocar algumas lixeiras aqui, porque as pessoas deixam tudo jogado, estão queimando as árvores, fazendo churrasco, né? População. Então, acho que tinha que ter mais uma fiscalização. Agora, então, que o verão está chegando, a probabilidade é de aumentar muito essa quantidade de lixo jogada aqui no mar. Então, gente, consciência, né? Vamos lá. Vamos cuidar do nosso planeta. É dos nossos filhos, é dos nossos netos. Vamos pensar nisso. Aí, galera, agora mudando um pouco desse estresse aí de catar lixo. Minha mãe foi até embora. Minha irmã. Porque é muito lixo, dá até desânimo. Mas, gente, não pode desanimar, não pode desistir. Mas mudando um pouco, olha só. Quando a gente era criança, a gente ficava muito aqui nessa lagoa, né? E aí, assim, ela é rasinha, sabe? Você vai andando, vai andando, vai andando. E chega lá embaixo é que a água vai bater por aqui assim. A gente vai andando, vai andando, vai andando. Então, a gente ficava muito tempo dentro d'água, né? E uma vez teve um dia que a gente esqueceu do mundo, assim. A gente chegou de manhã e ficou lá embaixo até tarde. Sei lá, o dia inteiro dentro d'água. Eu, meu irmão, meus irmãos, meus primos, né? Que a gente vinha, a família inteira vinha. Porque meu pai tinha uma casa aqui. Olha, quando foi de tardinha assim, eu só vi alguém que veio, que vinha muita gente da família, aí chamou a gente assim, ah! Aí a gente olhou, aí eu só fez assim, ó, mamãe, ó, fez assim, ó, que tipo que a gente ia apanhar, que a gente tava o dia inteiro ali. Aí a gente, meu Deus, aí que a gente se tocou, caramba! Aí a gente correu pra casa. Aí chegou em casa, a gente levou uma bronca dos nossos pais. Poxa, vocês esquecem da vida! Estão na água esse tempo todo! Cara, aí que a gente foi almoçar, já era de tarde. E como castigo, o que que foi? A gente teve que lavar a louça de todo mundo, teve que limpar a casa de castigo, porque a gente não podia mais sair. Porque, olha, a gente se divertiu muito nesse lugar. E agora, depois de tantos anos, eu voltei aqui, né? É uma nostalgia, né? É muito bom, gente, é muito lindo aqui. Gostei. Comenta aí se você conhece essa área aqui da região dos lagos, né? Que é a Lagoa de Araruama, e tem Praia Seca, Araruama, Arraial do Cabo, São Pedro da Aldeia, Cabo Frio. Eu morei em Cabo Frio há algum tempo, a Stephanie é cabofriense, nasceu em Cabo Frio, mas depois a gente voltou pro Rio. E agora, pelo jeito, eu acho que eu vou voltar mais vezes aqui.